Muito bom dia a vocês que vêm acompanhando aqui no canal da FAF TV. Jogo programado para início às 9h30, horário de Brasília. As equipes realizando o protocolo inicial de partida. E vem aí a equipe do M10 Rio Lago, mandante do jogo de hoje, enfrentando o Centro Esportivo Alagoano, é o CSA. Jogo válido pela terceira rodada do Grupo B. A equipe do M10, que já somam nessas duas rodadas iniciais 4 pontos, venceu a equipe do Azurra na rodada anterior. Na sua estreia empatou contra o DZM, passa aqui mesmo no estádio da UFAO. Assim também como o CSA já vem de 2 vitórias, somando 6 pontos, é o líder do Grupo B. Venceu o primeiro jogo pelo placar de 7-0 na equipe do NEC. E na rodada anterior, jogando contra o Independente Atalaia, também saiu com 3 pontos, venceu pelo placar de 3-0. E aí estão as equipes perfiladas, cumprindo todo o protocolo da Federação Alagoana de Futebol. Você acompanha tudo isso, é Alagoano Sub-17 2024 aqui na tela da FAF TV. O trio de arbitragem se dará pelo árbitro principal, Crislane dos Santos, com seus assistentes número 1, Felipe Rodrigues, e assistente número 2, Jéssica Alves. Esse é o trio de arbitragem que coloca a ordem nessa partida. Que seja um espetáculo de bola, que a garotada do Sub-17 venha mostrar um belo futebol em campo. E vamos às escalações das equipes. A equipe do M10 Rio Largo vem com os 11 titulares. Camisa número 1, Anderson. 2, Vitinho. 3, Alailton. 4, Gabriel. 5, Ítalo. 6, Pedro. Camisa 7, é o Flatson. 8, Cauã. 9, Alexandre. 10, Chico. E 11, Kaique. Esses são os escalados pelo professor Antônio Fernando para o início de partida, essa primeira etapa. E o Centro Esportivo Alagoano vem escalado com o goleirão, camisa número 1, Vinícius. 2, Michel. 3, Taylor. 4, João Vitor. Camisa número 5 é Wesley. 6, Felipe Barros. 7, Jefinho. 8, Guilherme. O camisa 9 é o Vitor Eduardo. 10, Ivanildo. E o camisa número 11 é o Marcos Vinícius. Esses também são os 11 titulares da equipe do CSA, comandado pelo professor Dorian. Você quer ficar por dentro de tudo que acontece no cenário futebolístico alagoano? Acesse fafalagoas.com ou acesse o nosso perfil no Instagram, FAF Alagoas. Lá você fica por dentro de toda a rodada, de todos os campeonatos organizados pela Federação Alagoana. Terceira rodada que teve início na tarde de ontem. E os jogos de hoje, além de M10 e CSA, tem logo mais à tarde Atlético São José e São Sebastião. O Asa enfrenta a equipe do Canoense em Arapiraca. A equipe do NEC recebe a equipe do DZM Passo. E logo mais à tarde, aqui às 3 horas da tarde, aqui no estádio da UFAO, Guarani de Paripueira enfrentando a equipe do Azurra lá de União dos Palmares.
E vamos lá, tudo pronto. Professor Crislane dos Santos ali, fazendo as últimas checagens com seus assistentes, assim também como toda a comissão técnica das equipes. Apito o árbitro! Bola em jogo! Rala a bola na terceira rodada do Campeonato Alagoano Sub-17. Pela Federação Alagoana de Futebol, você confere tudo isso ao vivo no canal da FAP TV aqui no YouTube. Trabalha a bola a equipe do CSA, lá pela ponta esquerda. Tentou a progressão, fez o corte parcial, fez a plena proteção, ganha arremesso lateral. A equipe do Centro Esportivo Alagoano procura a opção, faz uma ginga de corpo, tenta ligar o corredor. Jogo brigado lá na lateral dos técnicos. Tenta recuperar a equipe do M10. Está jogando a equipe do CSA. Passe longo, interceptado. Jogo bem disputado, as equipes buscando o contato. A equipe do M10 vem tentando sufocar a saída de bola agora da equipe do CSA. Bola longa. Chega na marcação. O lateral, camisa número 5, é o garoto Ítalo Kia aí. Mas ganha arremesso lateral, a equipe do M10. Já interceptado, tendo que sair jogando. Esticou demais, acabou o campo para ele. Arremesso lateral para a equipe de Rio Largo. Mata no peito, na categoria. Segue o lance da arbitragem. Dois em cima dele. É início de partida quente. De M10 e CSA. Michel. Acionou o passe longo, vai invadir a grande área, veio o cruzamento, mas no meio do caminho, corte parcial. A bola tá vindo na intermediária, saiu jogando errado. Tenta recuperar a equipe do M10. Flávio, camisa número 7, invadiu a grande área, chegou no meio, voleio, mas ligado tava o sistema defensivo da equipe do M10. Que livrou do perigo, é a equipe do CSA que já começa se impondo na partida. Passe errado, recupera a bola a equipe do M10. Nova mudança no esquema tático, entra o camisa número 20, é o garoto Gabriel, atacante da equipe do M10. Arremesso lateral para a equipe de Rio Largo, lá pela ponta direita. Cinco minutos jogados já aqui do primeiro tempo. Jogo buscado lá no círculo central. O passe errado, recupera a equipe do CSA, tenta avançar, saindo contra-ataque. Tem aí o sistema do meio ali da equipe do M10, recuperando a bola, agora vai acelerar. O passe pela ponta esquerda, vai brigar por ela, mas antes dele, o lateral da equipe do CSA. Vem arremesso lateral, assinalado pela professora Jéssica Alves. Bola em jogo. Faz o domínio, Michel. Lateral da equipe do CSA. E o passe longo. Vai acionar o corredor a equipe do CSA, mas chegou para o baixo, camisa número 3, Alailton, zagueirão da equipe do M10 Rio Largo. Arremesso lateral para a equipe do CSA. Vem ele, lateral, Vitinho. Camisa 2. Michel colocou a bola na área. Um toque na sobra, quem é que sobra? A bola vai lá no bico da grande área. Tentou a finta. Tentou passar pelo zagueirão, camisa 4, Gabriel. Foi feliz na jogada, já sai jogando, acelerando, não consegue o domínio. Recupera a bola o Centro Esportivo Alagoano. Deu passo para Michel. Jogou curtinho, tentou a triangulação. Recebe o camisa 8, Guilherme. Volta o sistema defensivo da equipe do CSA. Esteiro. Fez a inversão, jogo perigoso essa inversão pelo meio. Tranquiliza a defensiva da equipe do Centro Esportivo Alagoano. Bela inversão de bola na categoria. Tentou ligar a frente, tentou a ginga de corpo. Ia progredindo, mas ganha arremesso lateral o CSA. São as primeiras movimentações, você acompanha tudo isso aqui na FAF TV. Bola em jogo. O corte parcial da equipe do M10. Recupera a bola aqui do Rio Largo. Fez a carga por baixo. Professor Crislânio estava em cima do lance, já parou lá no sistema intermediário. Na ofensiva do Centro Esportivo Alagoano. Uma falta de longa distância, pode vir uma jogada levantada na área.
equipe do CSA que já vem se impondo na primeira partida. A equipe do M10 não conseguiu ainda chegar à meta do goleirão Vinícius da equipe do CSA. Quem sabe na bola parada, pode vir jogo bom, pode vir uma jogadaça das equipes presentes no campo. Com um olhar fixo vem ele, o atleta da equipe do Sub-17, da equipe do Centro Esportivo Alagoano. Fazendo ali a comunicação com seus companheiros, autorizou a cobrança de perna direita. Veio o chute direto, bem colocado o goleirão Anderson, que já guarda entre os braços. Já tentou acelerar. Vai dar contra-ataque para a equipe do M10. Liga na velocidade. É o garoto Kaique, camisa 11 da equipe do M10. Chega a marcação. Trabalha a bola a equipe do M10. Cauã. Volta tudo com o zagueirão. Trabalha meio de campo. Vai a triangulação. Antecipa a marcação, as linhas do CSA. Gabriel aberto com o lateral direito. Sai jogando pelo meio campo. Tenta trabalhar a posse de bola a equipe de Rio Largo. O passe em profundidade, mas foi forte demais. Apenas lateral, assinala o assistente número 1, Felipe Rodrigues. Recupera a bola M10. Quem sabe pode vir um chute de fora da área. Assim foi, mas não pegou bem na bola. O goleirão Vinícius, camisa número 1 da equipe do CSA, apenas deu golpe de vista. E arremesso de tiro de meta a favor do Centro Esportivo Alagoano. Parou aí, não mais não, sendo pedido. Olha aí, deixando pedido. Aguenta mais, olha aí. Já vamos nos aproximando da marca dos 10 minutos jogados já da primeira etapa. 0-0 ainda é o placar do jogo. Tenta acelerar o CSA. Chega na marcação, na qualidade, Gabriel. Deu toque por baixo, o professor Cris Lânio já assinalou a infração marcada lá próximo ao círculo central, na lateral dos técnicos. Vinha, Pedro. Cobrado, virou uma bola longa, fez a inversão. Corte parcial do sistema defensivo da equipe do CSA. Vai buscar aqui pela ponta esquerda, ganha arremesso lateral a equipe de Rio Largo. Pedro. A cobrança. Não consegue o domínio, a volta. A posse de bola para a equipe do Centro Esportivo Alagoano. Boa jogada do meio-campista da equipe do CSA. Aberto, recebe lateral pela ponta esquerda. Levanta a cabeça, procura uma opção, fez a triangulação. Passou o lateral, meio campista, foi pela direita. Bola lá pela ponta esquerda, chega na marcação. Bem o zagueirão, Vitinho da equipe do M10. Essa é vindo no sistema intermediário. Tenta trabalhar a equipe do CSA. Faz o domínio Pedro, tenta sair jogando para a equipe de Rio Largo, M10. O passe em profundidade, mais ligado, tava o caminho número 3, esteiro da equipe do CSA. Liga pela esquerda. Bom passe, troca de passe da equipe do CSA. O passe em profundidade foi brigar por ela. O centroavante da equipe do CSA, melhor para o sistema defensivo da equipe do M10. Faz o domínio. Michel, lateral da equipe do CSA. O passe pelo meio. Novo corte parcial da equipe do M10. Agora é contra-ataque da equipe de Rio Largo. Vem o garoto Gabriel. Acelera, recompõe o sistema defensivo da equipe do CSA. Um chute de longa distância. A equipe do M10 agora que melhora nessa. Aos passados 10 minutos iniciais, já com duas chances ao gol. Começa também a dar trabalho a equipe de Rio Largo. O jogo tá bom, o jogo tá buscado a bola. Joga curtinho o CSA. Valoriza a posse de bola. O passe pela lateral. A inversão. Forte demais, não fez a mesma leitura. O lateral da equipe do CSA. É apenas arremesso lateral para a equipe do M10. Vai pra dentro aí, vai pra cima. Vai pra cima, que muda, viu? Vem chegando o Kaique. Na habilidade, chegou atrasado. Camisa número 2, Michel. Vai ficar na bronca o professor Cleiton. Cris Lânio já chega lá. É a jogada de efeito. O camisa número 11, Kaique. Quando ia fintando o defensor da equipe do CSA, fez a carga por baixo, e o professor Cris Lânio bem na partida, assim como o seu trio de arbitragem, já assinalou a falta marcada.
É falta pela ponta esquerda, no bico da grande área. Quem sabe na bola parada, a equipe do M10 tem a chance de levantar a bola na área, levar perigo à meta do goleirão Vinícius. Autorizou a cobrança de perna direita. Bola no primeiro pau. Quem é que sobe? Corta a zaga da equipe do CSA. Boa chegada na cobrança no primeiro pau. Mas só havia defensores azulinos. Escanteio pela ponta esquerda. Vem chegando a equipe de Rio Largo. A equipe do M10 buscando o seu gol inicial aqui na partida. Quando o cronômetro marca 15 minutos jogado já do primeiro tempo. 0-0 é o placar do jogo. Autorizou a cobrança. Bola na grande área. Quem é que sobe? O toque de cabeça. Deu só um toquinho, raspou na nuca do atacante da equipe do M10. Não foi suficiente para a bola morrer no fundo do gol. Segue o jogo, 0-0. Tiro de meta a favor da equipe do CSA. Bola já em jogo, trabalha a bola a equipe do CSA no seu sistema defensivo. Aberto pela lateral, volta tudo com seu defensor. A equipe do M10 antecipa suas linhas de marcações, sufocando a saída de bola do Centro Esportivo Alagoano. Bola pela direita, trabalha Michel. Aí trabalhando pelo meio. Chega na marcação, passe para Michel. Vai acelerar. O lateral da equipe do CSA recebeu pela frente e vem chegando o Centro Esportivo Alagoano. Um chute travado na hora H. Vai brigar por ela. Recupera no sistema ofensivo da equipe do Azulão. Tá no bico da grande área. Volta tudo na intermediária. Acelera o jogo a equipe do Azulina. Bola na área. O corte parcial. Vai brigar por ela. Fica viva na entrada da área. Sem brincadeira. Camisa número 8. Cauã. E foi a bola pra frente. Recupera a bola aqui pra Azulina. Aberto lá pela lateral dos técnicos. Procura a opção. Volta todo o sistema defensivo da equipe do CSA. Michel tentou receber. Interceptado pelo garoto Cauã. Camisa 8. Kaique. O passe à frente não foi suficiente. Recupera a bola a equipe do CSA. Bola em jogo. Vai buscar a equipe do M10. Trabalha a bola a equipe do Azulão. Jogador defeito. Recupera Flatson. Joga com camisa 10, Chico. Aberto recebe Kaique. Vai acelerar pela ponta esquerda. Na jogada defeito. O garoto abusado. Alegria nas pernas, garoto Kaique. Vem chegando a equipe de Rio Largo. Vem com camisa número 6. O garoto Pedro. Rolou na entrada da grande área. Veio o chute longa distância no meio do caminho. O defensor João Vitor, camisa número 4, antecipou o movimento, cabeceou. A bola tinha endereço no gol do goleiro Vinícius. Jogo bom, o M10 cresce na partida, o mandante do jogo procura se impor na partida. Escanteio pela ponta direita na lateral dos técnicos. As equipes portadas do CSA quase todo dentro da área. É, o professor Crislane já deu ali uma bronca na garotada. Ele falou, chega aqui na próxima, o cartão pode sair do bolso. Bacana. Aí. Obrigado pela sua audiência, você que vai se conectando. Já somos 255 telespectadores conectados aqui na FAF TV. Autorizou a cobrança. Bora no primeiro pau, alguém que sobe. O corte parcial da equipe do CSA. Vai ganhar arremesso lateral a equipe do M10. Bola em jogo. Chico recebe, camisa 10. Melhor pro sistema defensivo da equipe do CSA, que recupera a bola. Tenta acelerar o contra-ataque na bola longa, mas chega o zagueirão, camisa do 3.
Alailton. Recupera a bola, a equipe do M10, na cobrança do CSA. Vem pressionar o garoto Gabriel, camisa 20. Joga feio o zagueirão da equipe do CSA, sem complicar seu sistema defensivo. O Gabriel na intermediária, recupera no sistema defensivo a equipe do M10. Consegue recuperar a equipe azulina. Vai sair jogando, desvantagem pro professor Crislânio. Bola espetada pela ponta esquerda, vem chegando a equipe do azulão. Tentou simular o garoto do CSA, um lance promissor, era só ter concluído a jogada. Recupera a bola aqui do CSA na jogada errada do M10. Na entrada da grande área, fez a triangulação, vem chegando o CSA num chute. Interceptando, nada mais com o professor Crislânio. Boa chegada da equipe do CSA, que recupera a bola, é pressão azulina. Bola na grande área, escorou, vai sair ele, o goleirão, camisa número Anderson. Mas foi uma jogada daqui do CSA e o sistema defensivo do M10 conseguiu conter. Tenta progredir, ganha arremesso lateral pela ponta esquerda. A equipe do M10. Quando o cronômetro marca 20 minutos jogados, 0-0, vem chegando a equipe do M10. Foi na hora de chutar. E um toque por trás do professor Cruzeiro em cima pelo falta. Falta na intermediária esquerda, na ofensiva da equipe do M10, Rio Largo. Lance promissor na bola parada, pode levar perigo ao pé do goleirão Vinícius. Jogo é bom, jogo é jogado. É M10 contra a equipe do CSA. 0-0 é o placar do jogo. A equipe do CSA teve uma chance incrível agora do lance anterior, mas contou com a boa atuação do sistema defensivo da equipe do M10. Vem o camisa número 8, o Cauã, da equipe de Rio Largo, com um olhar fixo sobre a meta do goleirão Vinícius. Autorizou a cobrança, partiu de perna dentro, chute direto, resvala na barreira. Vai buscar por ela, fez a carga por trás, professor, nada manda seguir o lance. É lateral pela ponta esquerda que vem chegar a equipe de Rio Largo. É a equipe do M10. Obrigado você, chegando agora, conectando. Pega o link e compartilha para todos os grupos do WhatsApp. E o melhor, se inscreve na FAF TV. Curte e compartilha nossos links. Campeonato Alagoano Sub-17. É aqui na FAF TV. Jogo perigoso, saída de bola errada. Recupera a equipe do azulão. Venceu primeiro. O garoto acelera, liga o contra-ataque. Mas jogo marcou no lance atrasado. Professor Crislânio dos Santos. Falta na intermediária da equipe do azulão. Cobrou curtinho no vacilo da zaga da equipe do M10. Veio o chute na hora de tirar o 10. O atleta da equipe do CSA pegou ruim na bola e é tiro de meta pro goleirão Anderson, camisa número 1, vim pra cobrança. Tiro de meta em jogo. Vai brigar por ela Gabriel, camisa 20 da equipe do M10. Fez a carga por trás, segurou pela camisa. E o professor já marcou falta na intermediária do setor defensivo da equipe do Centro Esportivo Alagoano. Trabalha defensiva. Passe pelo meio. Trabalha na lateral. E chega na equipe do CSA. O passe à frente. Se levanta, vai levar perigo. Bola na grande área. O corte parcial pelo zagueiro Alailton. Trabalha a bola a equipe do M10. Tenta sair jogando no passe. Antecipa também a marcação, sufocando a saída de bola. Mais o professor Crislânio em cima. Já pegou falta a favor da equipe do M10. 0-0 o placar do jogo, o cronômetro chegando nas marcas dos 30 minutos jogados já na primeira etapa. Jogo bom, jogo disputado. As equipes buscando apenas o jogo do futebol, esquecendo
o jogo de contato. O passe interceptado. A bola longa. Vai ficar com o zagueirão da equipe do M10. Vai fazer a proteção. Era o zagueirão Alailton, camisa 3 da equipe de Rio Largo. Ganha arremesso lateral para a equipe do M10. Bom jogo. Tenta matar no feito na categoria. Tenta sair jogando o garoto Kaique. Recupera a bola aqui do CSA. Vem o camisa 11. Marcos Vinícius. Trabalha o passe pelo meio. Bola espetada para o lateral. Quem sabe vem chegando o lance promissor. Tentou a jogada 3 em cima dele. Melhor para o sistema defensivo da equipe do M10. Era o garoto Marcos Vinícius, camisa 11 da equipe do CSA, que ia progredindo ali pela ponta direita. O passe errado. Recupera a bola. Lateral de jogo, vem um garoto Michel da equipe azulina. Bola na grande área. Recupera a bola a equipe do CSA. Tentou fazer a inversão. Ratou o zagueirão, camisa 2, Vitinho. A bola fica viva em disputa. Recupera a bola a equipe azulina. Lá no sistema ofensivo. Trabalha a bola, o chute longa distância em dois tempos. O goleirão, camisa número 1, Anderson. Quase, quase. Complicou ali o zagueirão, o goleirão da equipe. Fez a carga por trás. Professor Tuislane dos Santos já assinala a falta para a bota da equipe do M10. Um abraço você aqui de Rio Largo, aqui de Maceió. Você conectado em toda a região metropolitana de Maceió. Você do interior, seja você aqui de Alagoas, seja você de qualquer estado brasileiro, obrigado pela sua audiência. Fica ligadinho aqui na FAP TV. Trabalha o M10. Tenta progredir. Recupera a bola a equipe do Centro Esportivo Alagoano. A bola lá pela direita, tenta acelerar a equipe azulina. Botou entre as pernas do marcador. Vem chegando a equipe do CSA. Deixou o primeiro, Naidão consegue progredir. Mas no lance seguinte, falta marcada a favor da equipe do M10. Quando tem 25 minutos jogados, tempo técnico, parada técnica para reidratação dos atletas. Você que vai chegando agora, vai se conectando na jogada. 25 minutos jogados já da primeira etapa. Parada técnica de hidratação, 0-0. Ainda é o placar do jogo. Ninguém balançou o cordão da rede. Estamos na parada técnica para a reidratação dos atletas. Temperatura quente aqui na capital metropolitana de Alagoas, no estádio universitário. Essa temperatura, os atletas começam a sentir o condicionamento físico. Tem que estar em dia para aguentar o rojão de 45 minutos cada tempo. As equipes vão voltando já ao centro do gramado para o início de partida. A posse de bola da equipe do M10 na falta na sua intermediária do sexto defensivo. Pode ver, juiz. Deixa o cara bater hoje.
Autoriza o árbitro, bola em jogo. A bola longa na batida. Corte parcial da equipe do Centro Esportivo Alagoano. Bota a bola à frente. Corte parcial da equipe do M10. Domina pelo círculo central. Na categoria, tenta sair jogando com o número 5, Ítalo. Só a bola assinada pelo professor Crislânio. Deu o primeiro combate. Mais jogo parado, resguardando a integridade física do atleta da equipe azulina. Ô Pedro, manda o Ítalo acordar, caralho. É início de partida com bola ao chão a favor da equipe do CSA. Tenta sair jogando no seu sistema defensivo, aberto pela direita. Michel, trabalha. Domina o garoto Chico, camisa 10 da equipe azulina. Perdão, Ivanildo da equipe azulina. Tenta sair jogando a equipe Rio Larguense. Faz o domínio com o número 8, Cauã. Aberto, recebe pelo meio do ciclo central. Passe errado, interceptado. Briga boa lá no ciclo central. Veio, passa em profundidade e vem chegando a equipe do CSA. Mas estava ligado o zagueirão, camisa número 4, Gabriel. O professor pede para trocar a bola. É início de partida com bola ao chão. A favor da equipe Rio Larguense. Trabalha a bola a equipe do M10. Levanta a cabeça o garoto Ítalo, camisa número 5, passe pelo meio. Tenta dominar o garoto Kaique. Melhor para a equipe azulina, que recupera a bola no ciclo central. Vem um passe em profundidade. Vem chegando a equipe do CSA, mas zagueirão, camisa 3. Alailton. Intercepta o lance. E livra o perigo da equipe do M10. Trabalha a bola a equipe azulina. Tentou o cruzamento. Resvala no lateral Vitinho. 0-0 é o placar do jogo. Vamos nos aproximando de 30 minutos de jogada já na primeira etapa. O jogo é bom, o jogo é disputado, 0-0, mas a equipe já tiveram chances de, quem sabe, balançar, acordando as metas dos goleiros, que até agora não tiveram grande trabalho. Vem chegando a equipe do Azulão. Chega. Essa na intermediária, volta tudo lá no sistema defensor, a equipe do CSA toda no sistema ofensivo, na área da equipe do M10, trabalha pelo lateral, Michel, meu passe errado, não fez a mesma leitura, seu companheiro, melhor para a equipe do Rio Largo. Sai jogando o Pedro. Tentou o passe em profundidade. Chega na marcação, o atleta azulino. Arremesso lateral pela ponta esquerda. Bola em jogo. Tenta ligar a inversão, não havia nenhum companheiro. Fácil, fácil para o domínio lateral da equipe azulina. Já interceptado, Vitinho. Mata na categoria, no peito. Sai jogando pela lateral. Acelera a equipe Rio Larguense. E a progredindo, o assistente número 1, Felipe Rodrigues, levanta seu instrumento de trabalho, assinalando falta a favor da equipe do M10. É, falta lá pela ponta direita, próximo brinco da grande área, que a equipe do M10 vai levar perigo à meta da equipe do Centro Esportivo Alagoano. O goleiro Vinícius, camisa número 1, arqueiro da equipe do CSA, ligado ali, orientando dois companheiros à frente de sua meta, porque sabe que o lance é perigoso da equipe do M10. Obrigado pela sua audiência, você ligadinho aqui na FAF TV. Já se inscreve no nosso canal, compartilhe o link para todos os grupos de WhatsApp. E o melhor, curte nossos jogos simultaneamente. Hoje, a rodada da terceira rodada, agora pela manhã, logo mais às 15 horas, temos mais jogos simultaneamente no serviço de streaming aqui no YouTube. Falta perigosa, falou da equipe do M10. O silêncio toma conta do estádio, autorizou a cobrança. Bola levada na área no primeiro pau, o corte. Escanteio a favor da equipe do M10 Rio Largo. Sem pressa, vem ali o atleta da equipe Rio Larguense para a cobrança pela ponta direita. É nova bola que vai ser levantada sobre a meta do goleirão Vinícius. O assistente número 1, professor Felipe Rodrigues, fazendo ali um ajuste fino
na bandeirinha ali do pico do canto direito do... sobre as quatro linhas. Tudo certo, autorizada a cobrança. De perna direita, bola na área, quem é que sobe? Sobe lá no segundo andar, o goleirão Vinícius, corta do perigo. Quando ia pegando a sobra, a equipe do M10 chegou atrasado, defensor da equipe do Azulão. É falta frontal que agora vai levar perigo, mas é uma chance boa para a equipe do M10. Pedro, olha, levanta, para não sair do jogo. Levanta! Ali na bola o garoto Cauã. Quem sabe agora a equipe rio-larguense tem a chance na falta frontal. Um pouco mais à direita, preocupa mais o goleiro Vinícius, colocando seus companheiros à frente da sua baliza. É lance bom, é lance promissor, e você vem juntinho, ligadinho aqui conosco. Zero a zero o placar do jogo, já passamos da metade do primeiro tempo. A equipe de Rio Largo vai ter uma chance de ouro sobre a meta do goleirão Vinícius. Vem ele, o camisa 8, o garoto Cauã, de perna direita, com olhar fixo para a meta do goleirão Vinícius. O jogo fica tenso, a torcida levanta aqui no estádio da UFAO. Autorizou a cobrança, com olhar fixo sobre a meta do Vinícius. Veio o chute para a barreira! Uma bela cobrança do garoto Kaique, de perna direita, lá no cantinho. O goleirão Vinícius se esticou todo com a ponta da luva, evitou que fosse o primeiro gol da equipe do M10. Escanteio pela ponta direita, vem chegando a equipe Rio Larguense. Bola na área, o toque no primeiro, para o goleirão Vinícius. Olha o jogo. Tenta acelerar agora a equipe do CSE, que tenta dar resposta. Jogo na bola, recupera a bola a equipe do Rio Largo. O passe não está impedido. Ajeitou de perna direita. Chega ao sistema defensivo da equipe do CSA e recupera a bola. Sai jogando pela ponta esquerda, acelera a equipe do CSA. Interceptando pelo lateral Vitinho. Sai jogando, deixou o primeiro, mas chega o zagueirão. A bola está viva dentro de campo, lá pela ponta dos técnicos. Vem chegando a equipe azulina. Mas antes dele, chega o atleta da equipe do M10, sem brincadeira, e coloca para a lateral do jogo. Bola em jogo. Trabalha os defensores da equipe do CSA. Aberto com liberdade, recebe Michel. Lateral esquerdo da equipe. Lateral direito da equipe azulina. Eu passe fraco demais. Fácil, fácil. Recupera a equipe de Rio Largo. Vai pegar Gabriel por ela. Volta tudo com o goleiro Vinícius. Operou bela defesa, evitou que seria um golaço da equipe do M10. Até o momento, os goleiros fazendo uma partida sólida aqui nessa primeira etapa. Trabalha o CSA. Tenta sair jogando, trocando passe. Valoriza a bola. O passe errado. Vai brigar por agora com o 07. Era o Flatson. Recupera a bola a equipe de Rio Largo, a equipe do M10. O passe pela direita. Era Chico que ia chegando. Aberto pela lateral. Vem chegando a equipe Rio Larguense. O passe pela intermediária. Melhor para a dividida da equipe do Azulão. Sai jogando pelo círculo central. Vai acelerar a equipe azulina. Recupera a equipe do M10. Era o garoto preto que ia chegando. O passe mais estava à frente da linha. O assistente número 1, professor Felipe Rodrigues, já assinalou impedimento num ataque do M10. Bola já em jogo. Lateral Michel, bastante acionado com o lateral direito aqui da equipe azulina. Chegou a carga por trás, era o garoto Pedro, defensor da equipe do M10. Deu um toquinho por baixo, fez a carga o professor Cris Lânio. Já pegou falta aqui, próximo à lateral de campo. Já vamos nos aproximando de 35 minutos jogado da primeira etapa. Jogo tenso, jogo disputado aqui no estádio universitário. 0 a 0 ainda é o placar do jogo. Ninguém balançou ainda o cordão da rede.
Um abraço você, ligadinho aqui na FAF TV. Falta perigosa pela ponta direita, pode ser levantada a bola na grande área. Vai levar perigo ao meta do goleiro Anderson. Sólido aqui na partida, também não evitou que passasse nada sobre sua meta. Autorizou a cobrança. Veio jogada em saída do CSA, bola no primeiro pau. Fácil, fácil o corte do defensor da equipe do M10. Era o garoto Gabriel que ia pegando a sobra, não conseguiu o domínio. E é apenas arremesso lateral do Centro Esportivo Alagoano. Olha o jogo. Michel, lateral direito da equipe do Azulina. Garoto bastante acionado, camisa número 2, Michel, aqui pela direita da equipe do CSA. Bola já em jogo. Tenta da habilidade avançar a equipe Azulina. Mas aperta a marcação a equipe Rio Larguense. Fez a inversão, CSA quase todo no campo ofensivo. Trabalha a bola a equipe Azulina. O passe pela ponta direita. Vem chegando a equipe do Azulão. Chamou pra ginga, invadiu a grande área. Um saque de cabeça. Tiro de meta a favor da equipe do M10. Você que vai chegando agora, vai se conectando, é primeiro tempo de jogo. 0-0 ainda é o placar, já passamos de 35 minutos jogados já aqui nessa primeira etapa. E pra bola longa, bom passe do goleiro Anderson. Acionou o garoto Kaique, camisa 11 da equipe Rio Larguense. Chico recebe, o passe em profundidade na hora H. Antecipa o movimento do goleirão Vinícius, guarda entre os braços. Trabalha a bola a equipe do Azulão. Fecha a marcação a equipe do M10. Segue o lance, diz o professor Crislânio. Recupera a bola a equipe do CSA. Aberto pela ponta direita. Vem chegando a equipe do Azulão. Chega na marcação o atleta do M10. Fez a carga. Bola em posse da equipe do M10. Avança a marcação, a equipe do M10. Tenta trabalhar a bola, é o camisa 5, Ítalo. Viu pro passe longo, interceptado pelo defensor, Gabriel vai brigar por ela. Bola em posse da equipe do CSA. Recupera a bola, Kaique. Mas já pegou ali uma infração lá pela lateral dos técnicos a favor da equipe do CSA. Zero a zero, ainda é o placar do jogo, quando o cronômetro marca na faixa dos 37 jogados já no primeiro tempo. Já estamos na reta final de primeira etapa, já já o show do intervalo para você aqui na FAF TV. É, pelo jeito não vai dar ali pro atleta da equipe do M10, já tem ali gente pronto para ser substituído. Os atletas aproveitam essa pausa para hidratar também ali na lateral do campo. Temperatura alta aqui na capital metropolitana de Alagoas. Se você quer ficar por dentro de tudo o que acontece no cenário futebolístico alagoano, acesse FAF Alagoas. Lá você está por dentro de toda a tabela, de todos os campeonatos simultaneamente, o campeonato Série A, campeonato Copa Alagoas, campeonato Sub-17, as tabelas, os jogos, as classificações, você fica ligadinho, assim também como siga no Instagram, no perfil FAF Alagoas. Vamos para reinício de partida, bola em posse da equipe do CSA, aberto recebe o garoto Michel, lateral pela ponta direita da equipe azulina. O passe errado, na interceptação não consegue o domínio a equipe do M10.
Viu o passe. Jogo disputado. Fez a carga por trás, puxou, era o camisa 3, o garoto Alailton, defensor da equipe do M10. E a assistente número 2, Jéssica Alves, assinala a falta já marcada pelo árbitro Crislânio dos Santos. É agora o Centro Esportivo Alagoano que vai levar perigo sobre a meta do goleirão Anzo. O goleirão vem fazendo boa partida aqui nessa primeira etapa, não comprometendo o seu sistema defensivo de sua equipe. Com um olhar fixo para dentro da área, o jogador azulino vai levantar a bola na área, autorizou a cobrança de perna esquerda. Bola na cozinha, no toque! Após cobrança pela ponta direita, o toque do primeiro pau, o goleirão Anderson ia saindo. Foi o suficiente, um toquinho da nuca, tirou o bom goleiro da equipe do M10. Agora o cordão balançou e o placar mudou. CSA 1, M10 ainda não marcou do jogo. Anota aí, foi o camisa número 2, Michel, lateral direito. Eu vinha citando que ele ia sendo muito acionado aqui nessa primeira etapa. Autoriza para reinício de partida. Trabalha a bola a equipe M10. Volta com o seu defensor. Joga fácil com o goleirão Anderson. Volta tudo pela direita. Tenta sair jogando a equipe de M10. Trabalha para lateral, boa triangulação. Agora o M10 que vai dar resposta após tomar o gol da equipe do CSA. Faz o domínio. Aberto recebe, garoto Pedro. Na habilidade, acelera a equipe do M10. Tira a marcação dupla em cima dele. O passe para Gabriel. Sai o goleirão. Vinícius antecipa. É a equipe do M10 que já vem dando resposta após levar o primeiro gol da partida. Trabalho ao todo do gol da partida, Michel. O passe vem chegando a equipe do Azulão, mas joga fácil o zagueirão, camisa número 4. Era o garoto Gabriel, defensor da equipe do M10, rasgando tudo no sistema defensivo da equipe. Novo arremesso lateral para a equipe do CSA. Será 1-0 para o CSA, o placar do jogo. Quando já chegamos na reta final dessa primeira etapa, já intervalo de jogo para você. Novo arremesso lateral, Michel. Na cobrança, rasga o sistema defensivo do garoto Pedro, camisa 6 da equipe do M10. Bola na área, o toque, olha só, não bate, rebate, a sobra do CSA. Levanta a cabeça, volta o sistema defensivo, o CSA agora todo à frente do seu setor ofensivo da equipe azulina. Trabalha a bola também, a equipe do M10, todo atrás, recupera a bola. O jogo fica brigado lá pela lateral, um carrinho limpo na bola, nada de arbitragem, segue o jogo. Quando tentou roubar a bola, o atleta azulino fez a carga, o professor Crislane já em cima, já pegou e cobrou curtinho com pressa agora a equipe do M10. Chico tentou acionar o garoto Flávio. Vem chegando a equipe do M10. Chico na habilidade, garoto habilidoso da equipe do M10. O passe em profundidade, interceptado para a equipe do CSA. Tenta sair jogando no passe pelo meio, chega na marcação, fez o corta-luz, recupera o zagueirão Alailton para a equipe do M10. Na categoria, bom garoto Kaique, alegria das pernas da equipe do M10. Vem chegando a equipe do M10, mas
Limpo por baixo, vai evitar o escanteio, não consegue. É escanteio para a equipe do M10. Quatro minutos jogado no primeiro tempo. Fica sentindo o atleta azulino ali próximo ao círculo central. O professor Crislane vai lá, tudo certo com o atleta da equipe do CSA. Vamos para a batida de bola. É escanteio pela ponteira. Quem sabe agora a equipe do M10 quer buscar um empate. E para o intervalo do jogo, pelo menos com 1-1 na partida. Autorizou a cobrança. Bora no segundo pau, toque de cabeça, não consegue alcançar o garoto Gabriel, vai brigar por ela. Recupera a bola, a equipe do M10 procura a opção, rolou na entrada da grande área, chegou a perna direita. Chega a marcação, fecha a casinha a equipe do CSA, rola a bola, vai daí o M10. Resvala no defensor da equipe azulina. Tenta acelerar, saiu com bola e tudo, o professor Crisani assina a lateral para a equipe do M10. 45 minutos, já estamos por conta da arbitragem. Bola já em jogo. Recupera a bola a equipe do CSA. O passe pela esquerda, na categoria, driletra. Sai jogando agora confortável a equipe azulina. Ganhando pelo placar de 1 a 0. Joga o camisa número 10, Ivanildo. Garoto sumido da equipe do CSA, falei pouco o nome dele. Trabalha M10. Tenta acelerar. No passe, pegou falta na marca do ciclo central. O professor Crislane. O cara tá batendo pra caramba. Vamos lá, M10, tô melhor. Era o garoto Flácio que ia tentando dominar ali. Quando levou o um toquinho por baixo, fez a carga. O professor já finalou. Quem sabe pode ser o último lance do jogo. A equipe do M10 está buscando o gol do empate aqui no final da primeira etapa. Obrigado pela sua audiência. Autorizou a cobrança. Bola na área. Quem é que sobe no toque do defensor da equipe do CSA? Quando dá um tempo para mais nada, apita o centro do gramado. Intervalo de jogo de M10 0 CSA. Um gol marcado pelo lateral direito, camisa 2, Michel.
E vamos lá, as equipes voltando dos vestiários para reinício de segunda etapa, para mais 45 minutos de pura emoção de futebol. A equipe do Centro Esportivo Alagoano já ali perfilada ao lado esquerdo do seu visor. Vencendo a partida pelo placar de 1-0, gol marcado pelo lateral direito, o garoto camisa número 2, Michel, que aproveitou bela batida aqui pela ponta direita. Tocou na nuca na saída do goleirão Anderson, que nada pôde fazer a não ser buscar a bola no fundo do gol. E assim abriu o placar do jogo a equipe do Centro Esportivo Alagoano. Mas não por isso que a equipe do M10 também tentou buscar a resposta. Uma bela batida de falta na ponta direita. O goleirão Vinícius foi buscar na ponta da luva, evitou que fosse também o gol da equipe do M10. Quem sabe agora na segunda etapa a equipe do M10 volta mais ligado. O professor Antônio Fernando deve ter dado as orientações técnicas lá no vestiário. E vamos ver se vai surtir efeito agora na segunda etapa. Assim também como o professor Dorian, técnico do Sub-17 da equipe do Centro Esportivo Alagoano, também deve ter feito as suas orientações para jogar mais confortável agora na segunda etapa, com um placar de 1-0 à frente. A equipe do M10 aparentemente já vem também com mais uma substituição. Equipes de volta ao gramado. Agora a equipe do M10 ataca a direita do seu visor, assim também como a equipe do CSA atacará a esquerda para reinício de partida na segunda etapa de M10 0 CSA 1. Tudo pronto, a saída de bola se dará para a equipe do M10, que está atrás do placar, perdendo pelo placar de 1-0, mas quem sabe agora na segunda etapa vai buscar o gol do empate e quem sabe a vitória. Se também como a equipe do CSA quer manter a invencibilidade até o momento, invicto nessa terceira rodada. Se assim persistir o placar, conquistando mais 3 pontos, fica líder isolado do grupo B do Campeonato Alagoano Sub-17 2024. E você confere tudo isso aqui na FAF TV. Apito o professor Crislânio Santos, bola em jogo para mais 45 minutos de futebol na segunda etapa do Campeonato Sub-17 de futebol. Trabalha agora a equipe do M10, tenta sair jogando na qualidade a equipe que joga atacando a esquerda do seu visor. Vem na bola longa, interceptada, tenta trabalhar a bola a equipe azulina, o passe pelo círculo central. Aberto recebe aqui, quem sabe o tiro de longa distância, interceptado pelo meio campista da equipe do M10. Boa jogada na ginga de corpo, mas antes dele chega a marcação, limpo na bola, mas chegou atrasado no lance. A professora Jéssica Alves, assistente número 2, marcou falta no sistema defensivo da equipe do CSA. Trabalha a bola, o CSA. Aberto recebe o garoto Felipe Barros, pouco acionado no primeiro tempo. Recupera a bola a equipe do M10. Na dividida, chega no azulão. O passe pela ponta direita, recebeu. Veio o cruzamento, a bola tá viva dentro da área, o chute! Mas foi uma boa jogada da equipe do Centro Esportivo Alagoano. A equipe do M10 não acordou ainda na segunda etapa. Batida de tiro de meta pelo goleirão, camisa número 1, Anderson. Trabalha para o CSA. Lateral de jogo para a equipe do M10. Lá pela lateral dos técnicos. Vou
Você que vai chegando agora, vai se conectando. A equipe do CSA vai vencendo pelo placar de 1 a 0. Gol do garoto Michel. Recupera a bola. O M10, mas apitou atrasado. O professor Crislane, é falta a favor da equipe do CSA. Boa inversão de bola. Vai tentar domínio aqui o lateral, camisa 04, João Vitor. Tenta acionar o meio campista. Chega na marcação atrasada. Garoto Flácio levantou o pé demais. Professor Crislane já pegou falta. Tá sentindo ali o atleta da equipe do M10. Temperatura escaldante aqui no estádio universitário. Os atletas já começam a sentir após reinício de partida. É, na dividida ali levou a pior, o atleta da equipe do M10 ficou sentindo ali um choque frontal. Professor Crislane já chamando a comissão técnica da equipe do M10 para resguardar a integridade física do seu atleta. Se você quer ficar por dentro de tudo que acontece no cenário futebolístico de Alagoas, acesse o perfil do Instagram FAF Alagoas e fique por dentro de tabela de jogos. Toda a programação da Federação Alagoana, assim também como o site FAF Alagoas, acesse e fique por dentro de jogos, tabelas e muito mais. Tudo recuperado, era o garoto Flávio ali, camisa 7. Vai para a lateral, fica aguardando a autorização do professor Crislane para retornar a partida. Enquanto isso, são as primeiras movimentações de CSA 1, M10-0. Pode entrar, pode entrar. João Vitor. Aberto, recebe pela direita. O defensor da equipe do CSA. Tentou uma graça, virou o roxo ali o defensor. Recupera a bola, M10. Vai acionar o garoto Kaique, botou a bola à frente. Em disputa. Na qualidade, vem chegando a equipe do M10 pela ponta esquerda. Tentou a segunda fita, professor Crislane em cima. Já pegou falta no bico da grande área, que vai levar perigo aberto do goleirão Vinícius. Um a 0 para a equipe do CSA, gol marcado pelo camisa número 2, lateral direito da equipe azulina, Michel. Lance promissor para a equipe do M10. E tem a chance na bola parada de quem sabe levar perigo ao meta do goleirão Vinícius, que trabalhou bem na primeira etapa. Com um olhar fixo, o atleta do M10. Pensativo, recebendo a orientação ali do professor Antônio Fernando. O silêncio toma conta aqui no estádio universitário, porque o lance é bom, autorizou a cobrança. Bola na área, quem é que sobe no toque? Corte parcial. Quem é que pegará a sobra? Melhor para a equipe de Rio Largo. É a equipe do M10 que tem na sobra. Já interceptado, sem brincadeira, o zagueirão da equipe do CSA, livre do perigo. Bola em jogo. Quem entrou agora no segundo tempo foi o garoto com 17, Darlan, para a equipe do M10. Novo arremesso lateral para a equipe do Centro Esportivo Alagoano. Felipe Barros, a equipe do CSA, na cobrança, na grande área, sai o goleirão da equipe do M10, garoto Anderson. Que partida de bola do garoto Anderson. Vem chegando a equipe do M10. Quem sabe agora um chute de fora da área. Gabriel chamou para a perna esquerda, limpou o primeiro, mas na segunda etapa. Recupera a bola a equipe do M10. Tenta sair jogando com vocês, Pedro. Fez a triangulação.
Tenta acionar lá na lateral. Recupera a bola, o sistema defensivo da equipe do CSA. O passe forte demais, não consegue o domínio. Vem ele, o garoto Pedro, camisa 6 na cobrança do lateral. Ítalo, recebe. Cochilou, domina a bola aqui pro CSA, tenta sair no contra-ataque. E hoje jogando defeito, o Darlan, camisa 17, entrou agora no segundo tempo. E o Corrinho, nada de arbitragem, mas apitou atrasado o professor Cris Lânio. Falta a favor da equipe do CSA. Obrigado pela sua audiência, já somos 299 aparelhos telefônicos, smart TV, computadores, notebook, assistindo seja onde você estiver. Obrigado pela sua audiência. João Vitor, passe perigoso. Trabalha a bola no ciclo central, a equipe azulina. Levanta a cabeça, abertura pela ponta direita. Tenta trabalhar, invadiu a grande área, chega na marcação, dividido no corpo, tudo limpo, jogado. Recupera, mas escorregou, quase se complica ali o defensor da equipe do M10. Tenta o domínio, sem brincadeira. Viva o volante da equipe do M10. Trabalha o sistema defensivo da equipe azulina. Mas a inversão, camisa número 4, João Vitor. O passe. Lance meio duvidoso, não consegue o domínio. O atleta da equipe do M10 recupera a bola, o CSA. Veio o cruzamento na grande área, passa por todo mundo. O zagueirão foi lá, apenas conferiu, mas resvalou no mesmo. É escanteio pela ponta esquerda, aqui vem chegar o Centro Esportivo Alagoano. Escanteio, vem um garoto, João Vitor, camisa 4 da equipe azulina. Veio na batida, o toque. Tirou na primeira instância, o chute, o toquinho do zagueiro da equipe do CSA. Passa por cima da meta do goleiro Anderson, que tem o tiro de meta cobrança. Agora na compressa, na velocidade. São as primeiras movimentações de segundo tempo de M10-0, CSA 1. Gabriel vai brigar por ela. Bola à frente do goleiro Vinícius, não consegue o domínio, a bola tá viva lá no ciclo central. Recupera a bola, agora vai acelerar a equipe azulina. Fez a carga, deixou ali por trás o professor Cris Lânio. Já assinalou, falta a favor da equipe do M10. Vai mandar voltar, a bola estava rolando. Ítalo, cobrou curtinho com seu defensor. Levanta a cabeça procurando a opção. Defensor da equipe do M10, sem a opção de jogo. Jogo perigoso, jogado pelo meio. Domínio que 04, o Gabriel. Perdeu a bola. Vem chegando no CSA, interceptado. Vai brigar por ela na sobra. Recupera a bola a equipe azulina. Chamou na habilidade. Veio, passe sem brincadeira. O zagueirão da equipe do M10. A bola tá viva. No toque, novo corte parcial. A bola tá vindo na intermediária. Recupera a equipe do CSA. Quem sabe pode vir o chute por fora. Bateu a carteira dele. Vai acelerar agora a equipe do M10. Quem sabe agora no gol do empate. Acelera pela ponta direita. Vem chegando a equipe Kaique. Levou a bola muito para a lateral. Chega na marcação. Recompõe. Tentou uma graça o garoto Kaique. Xingou para lá, xingou para cá. Deixou o primeiro toque. Falta, mas quase era pênalti para a equipe do M10. O garoto Kaique, alegria nas pernas. Gingou pra lá, gingou pra cá. Quando ia invadir na grande área, quase pênalti pra equipe do M10 Rio Largo. E o professor Cris Lânio já puxou o primeiro amarelo do jogo. É, agora a equipe do M10 tem chance de ouro na cobrança de falta na entrada da grande área, próximo à lateral dos técnicos. Levanta a torcida do M10 aqui no estádio universitário.
porque sabe que o lance é bom. Três defensores defenderam a meta do goleirão Vinícius. Autorizou a cobrança. De perna direita. Passou pela barreira, mas interceptado. A sobra da equipe do M10. O chute de longa distância. FAF TV. Campeonato Alagoano Sub-17. Parou aí, mano. Tem que os caras quebrar agora. Posição quebrar, parou aí. Se bola passar, não. Bola, me adianta, cara. É início de partida. O goleiro Vinícius está jogando curtinho com seu sistema defensivo. Pra cima dele. Vai. Recupera a bola. A equipe do M10 se complicou todo. Agora é o CSA que tenta sair jogando pela ponta esquerda. Faz o domínio. É o câmbio número 6. Felipe Barros. Interceptado pelo garoto Flatson. Recupera a bola, Ítalo. Sai jogando com o defensor lá pela ponta esquerda. Procura a opção. Pedro, levanta a cabeça, deixa o primeiro para trás. Acelera o jogo. Não tem opção quem sair jogando. Recebe na frente. Lateral de jogo para a equipe do CS do M10. 12 minutos jogados da segunda etapa. 1-0 a favor da equipe do CSA. Vai vencendo o gol marcado pelo garoto Michel no primeiro tempo. Lateral de jogo para a equipe do Centro Esportivo Alagoano. A equipe do M10 já teve uma chance de ouro com o garoto Kaique ali pela ponta direita. Quase era pênalti para a equipe do M10. Bola na área. Livra do perigo, é escanteio a favor da equipe do CSA. Escanteio pela ponta direita que vai chegar agora o Centro Esportivo Alagoano. Vai levar perigo, levantar na grande área do goleirão Anderson. Camisa número 1, arqueiro da equipe do M10. E você vai ligadinho acompanhando tudo isso aqui no YouTube, no canal da FAF TV. Já se inscreve, já curte, já compartilha o link para todos os grupos do WhatsApp. Já somos 342 conectado simultaneamente. Vem o CSA de perna esquerda. Bola levantada na área. Quem é que sai? Sai de soco, goleiro Anderson. A sobrainha do CSA. Chega a marcação do garoto Flávio. Tenta avançar a equipe azulina. O chute de fora da área. Resvala no camisa número 3. Alailton, zagueiro da equipe do M10. Sem brincadeira. Rifa a bola pra fora. E é lateral pela ponta direita que vem chegando a equipe do Centro Esportivo Alagoano. É jogo paralisado. O goleirão Vinícius, camisa número 1 ali ao chão. O professor Crislane dos Santos já pede para que o membro da comissão técnica da equipe do Centro Esportivo Alagoano preste atendimento pro goleirão da equipe do CSA. Enquanto isso, a galera vai se reidratando numa temperatura aqui quente no amanhã de domingo aqui na capital de Alagoas. Aparentemente tudo recuperado com o goleirão Vinícius, arqueiro, camisa número 1 da equipe do Centro Esportivo Alagoano. Vamos para reinício de partida. Lateral para a equipe do Azulão. Jogando confortável, ganhando do placar de 1-0. Gol do garoto Michel, camisa 2 da equipe azulina. Vem chegando a equipe do CSA. Mas jogo faltoso, foi com força demais, excessiva. Falta a favor da equipe de do M10. Bora em jogo. É o passe longo, interceptado. Recupera a bola a equipe do CSA, tentou jogar na defeito. Foi feliz o atleta azulino. Tentou o passe, já interceptado, tenta sair jogando no passe, na troca de passe da qualidade. A equipe de Rio Lago pisou na bola, deixou a marcação subir. Volta tudo com o zagueirão da equipe
do M10. Jogo perigoso, zagueirão ali do M10. Gabriel. Tocando agora do Ronaldo. Sai jogando a equipe do CSA. Quando há um pedido de mão, falta marcada no sistema intermediário da equipe do CSA. Bola em jogo. Felipe Barros fez a troca de passes. A intermediária procura a opção. Bela batida do garoto da equipe azulina. Interceptado, recupera a bola a equipe do M10. Quem sabe pode acionar o contra-ataque. Bola longa. Brincadeira, camisa número 4, João Vitor. Coloca a bola no chão e sai jogando com o seu setor defensivo. João Vitor, Gabriel brigou por ela, quase consegue o domínio a equipe de Rio Mago. Mas antes dele, o zagueirão, camisa número 4, Gabriel. Sem brincadeira, bota a bola para a lateral do jogo. Felipe Barros, lateral esquerdo da equipe azulina. Falta marcada, amarelo para ele. Amarelo para camisa 17 da equipe do M10. Era o garoto Darlan. O atleta da equipe azulina fica ali ao chão, sentindo a dividida com o garoto Darlan, que amarelou para ele. É o primeiro cartão amarelo para os atletas da equipe do M10. Quando o cronômetro marca 12 minutos jogados no segundo tempo. Falta no setor intermediário ofensivo da equipe do Centro Esportivo Alagoano. Tudo recuperado com o atleta da equipe do CSA. Recupera a bola a equipe do M10. Vem chegando a equipe do M10. Fica na bronca a torcida aqui da equipe do Rio Largo. Vem chegando a equipe do M10, tenta avançar pela ponta direita, recupera a bola a equipe do CSA. O toque para a lateral, ganha arremesso lateral. Bola de jogo, recupera a bola a equipe do Rio Largo. Era o Gabriel que ia pegando por ela, a sobra com o garoto Cauã. Volta tudo com o segundo defensivo, faz o domínio garoto Alailton. Quando já chegamos 20 minutos jogado aqui no segundo tempo, 1-0 ainda o placar do jogo a favor da equipe do CSA. Vai avançando o M10, é lateral pela ponta do século a favor da equipe do M10. Bola em jogo. Falta cometida lá pela equipe do CSA, na intermediária ofensiva da equipe do M10. Cobrou curtinho, jogou pela ponta esquerda. Vem chegando a equipe do M10. Quem sabe agora o gol de empate. Tentou acionar, corte parcial. Vai brigar para o garoto Darlan. Sem brinca, deu bota para frente, domina Darlan. Garoto amarelado já no jogo aqui da equipe do M10. O passe pela ponta esquerda. Levanta a cabeça. Trabalha a ponta. Chega dois marcadores. Lateral para a equipe do CSA. Obrigado pela sua audiência, você que vai chegando, é segundo tempo de jogo de M10-0, CSA 1, gol marcado pelo camisa 2, Michel
Jogada errada do zagueirão da equipe do M10. Mas, sem brincadeira, já como tranquiliza ali. Bota a bola para a lateral. Camisa do 4, Gabriel, zagueiro da equipe do M10. A equipe do CSA, todo no sistema ofensivo. Apenas o goleiro Vinícius, no sistema defensivo da equipe do CSA. Bola pela ponta direita, o cruzamento, corte parcial na grande área. A bola fica viva no toque, recupera a bola aqui do CSA. O passe pela direita. Lateral para a equipe do M10. Quando há pedido de tempo de parada técnica para a raia de atração dos atletas. Você que vai chegando agora, vai se conectando. É segundo tempo de jogo, parada de reidratação protocolar pela arbitragem da equipe da FAF. O jogo segue, 20 minutos jogado aqui do segundo tempo. M10-0. Equipe do CSA vencendo pelo placar de 1-0. Gol marcado no primeiro tempo pelo garoto Michel, camisa 2 da equipe azulina. Mas a equipe do M10 vem buscando o gol do empate. Teve chance quase pela ponta esquerda com o garoto Kaique. No primeiro tempo também teve uma bela cobrança de falta. Contou com a boa atuação do goleirão Vinícius, que se estica todo, evitou o primeiro gol da equipe do M10. O jogo é bom, o jogo é disputado. A garotada quer sair aqui com os 3 pontos. E logo mais à tarde você acompanha mais jogos aqui pela FAF TV. Teremos Atlético São José enfrentando a equipe do São Sebastião. O Asa enfrenta lá em Arapiraca a equipe do Canoense. O UNEC recebe no CT Gustavo Paiva, o DZM Passo. E o Guarani de Paripueira recebe aqui no estádio da UFAO a equipe do Azurra lá de União dos Palmares. E você vai acompanhar tudo isso ao vivo na FAF TV. Tudo pronto, as equipes voltamos ao gramado. O professor Crislane dos Santos já chamando a garotada para início de partida. Lateral de jogo para a equipe do M10, lá no seu sistema defensivo. Já cobrado. O corte parcial. A bola em posse ainda da equipe do M10. Saída de bola errada, recupera a bola a equipe do CSA. Invadiu a grande área. Jogando sozinho, não havia ninguém. Tentou o toque. O zagueirão em cima do lance. É escanteio a favor do Centro Esportivo Alagoano. De 5 minutos jogado na segunda etapa. O CSA ainda vence pelo placar de 1-0. Golzinho, jogo com placar magro. Tá tudo em aberto ainda. Lateral pela ponta direita. Vem aí o garoto do CSA de perna esquerda. Bola levantada na grande área. Quem aqui sobe? O toque. Sai o goleirão Anderson. Mas é escanteio assinado ao professor Crislane dos Santos. Vem chegando o CSA pela ponta esquerda do seu ataque, era escanteio, é lance bom, bola levanta a área, de perna direita, mandou na cozinha, o toque! Gol! É do CSA!
lá na pequena área, subiu mais que todo mundo e testou firme pra dentro do gol. Agora o cordão balançou e o placar mudou. M10-0, CSA 2. Reinício de partida. Agora a equipe do CSA vencendo pelo placar de 2 a 0 sobre a equipe do M10. E chegando a equipe do M10 tentando dar resposta. Recupera a bola a equipe do CSA. Tenta acelerar na saída do contra-ataque. O toque pela esquerda. Tenta sair jogando a equipe do M10, antecipa as linhas de marcação, a equipe azulina. Recupera a bola a equipe do CSA, sai jogando na categoria, avançou, tomou de chance, pode estar aí o chute de fora da área. Levou demais, chega a marcação, consegue fazer a finta, recupera a bola a equipe do M10, a bola está vindo na intermediária. Falta marcada pelo professor Cris Lânio dos Santos. Sai jogando a equipe do M10. Agora tem pressa, tá no prejuízo, levou 2 gols. Um no primeiro tempo, outro agora na segunda etapa. Recupera a bola aqui do M10, tenta sair jogando. 3 garotos azulinos em cima do lance. Fizeram o sanduíche, apenas lateral, assinala assistente Jéssica Alves. Reinício de partida, lateral já cobrado para a equipe do Centro Esportivo. Vem chegando a equipe do CSA, acelera o passe. É contra-ataque. Vem chegando um chute de fora da área. No rebote, na sobra, um chute. Passa aqui, passa. Atualizando você que está ligado na FAF TV. O gol foi marcado pelo camisa 18, Gustavo. Trabalha a bola o garoto Ronaldo. Volta com o defensor da equipe do Rio Argo. M10 vem avançando com o Ítalo. Fez o toque, sem brincadeira. João Vitor, camisa 4, lateral da equipe do CSA, livre do perigo. Recupera a bola a equipe azulina. Chega na marcação. Nada de arbitragem, apenas bola. Segue o lance. Avança a equipe do M10. Acelera agora no contra-ataque. O passe espetado lá pela ponta esquerda. Vem chegando a equipe do M10. Levanta a torcida. O passe para Kaique. Lampou para as pernas esquerdas. Se confundiu todo. Vai brigar por ela, Ronaldo. Camisa 16 da equipe do M10. O passe aqui pela ponta direita. Recebe o garoto Flatson. O cruzamento na área, mas já levantou a bandeirinha. A professora assistente número 2, Jéssica Alves. Impedimento no ataque da equipe do M10. Sai jogando curtinho a equipe do CSA. Mas o professor Cris Alemanha botar a bola lá no goleiro 1, Vinícius. Bom passe, recebe. Um passe longo, trabalha o CSA pela ponta direita. Vai acelerar a equipe azulina. Chamou pro Ginho, deixou 2 para trás. O passe na grande área, mas está marcado o impedimento. Assinala o assistente número 1, Felipe Rodrigues. Levantando o seu instrumento de trabalho. Amarelo pro jogador da equipe do CSA. Tentou retardar o reinício de partida. Amarelo para ele. Sai jogando a equipe do M10. Foi o camisa número 6, amarelou para ele. Jogador da equipe do CSA.
Tenta passar a equipe do M10. Marcou do lance anterior. Falta na intermediária lá pela ponta dos técnicos. A favor da equipe do M10. Bola já em jogo. Tenta sair jogando a equipe do M10 Rio Largo. Recupera a bola a equipe do CSA, chega na marcação, deixou o primeiro, mas no segundo não passou pelo zagueirão Alailton, camisa 3 da equipe do M10. Você que vai chegando agora, é segundo tempo do jogo. O cronômetro já marca 31 minutos, joga da segunda etapa. O placar é M10-0. CSA 2, gol marcado pelo camisa 2, Michel. E o camisa 18, Gustavo. Lateral para a equipe do CSA. Deixa curtinho, sem pressa agora, vamos colocar confortável a equipe azulina. Sai jogando o defensor, volta tudo com o goleirão Vinícius. Tenta ligar a bola à frente. Rasca a zaga da equipe do M10. Recupera a bola, trabalha próximo ao ciclo central. Trabalha o garoto Ítalo. Recebe o camisa 5, passa pela ponta esquerda. Chega o zagueirão da equipe do CSA. Recupera a bola, vai acelerar agora aqui para a Sulina. O passe lá pela ponta direita, forte demais. Chega o zagueirão da equipe do M10. Alailton, que partida faz o zagueirão, Alailton. Garoto tá tranquilo, sólido no seu sistema defensivo. Lateral já cobrado. Quem chegou para ali foi o garoto Pedro. Meio campista da equipe do M10. Bola na grande área, o toque do camisa do CSA. Tiro de meta a favor da equipe do M10. Quando parado ali para substituição de jogo. A equipe do M10 vem fazendo as substituições. O professor Antônio Fernando buscando o melhor esquema tático para quem sabe buscar o resultado do empate. Assim também como a equipe do CSA já começa a descansar seus atletas para um próximo confronto. Trabalha a bola. A equipe do M10 trabalha aqui pela ponta direita. Chega na marcação, o Kaique, garoto habilidoso. A alegria das pernas da equipe do M10 Rio Largo. Obrigado pela sua audiência. Você ligadinho aqui na FAF TV. Trabalha M10. Ronaldo. O passe para Gabriel. Tenta buscar o seu companheiro. Um passe em profundidade. Não havia ninguém de vermelho na área, a não ser o goleirão Vinícius, que guarda entre os braços. Agora gasta como pode o tempo, goleirão Vinícius. Bola em jogo. Valoriza a posse de bola. Complicou na saída de bola. Vem chegando a equipe do M10. Na sobra ligada do goleirão Vinícius, sendo bastante acionado aqui nessa segunda etapa. Forte parcial. Vai tentar dominar a equipe do M10. Bola em disputa lá na intermediária defensiva da equipe do Azulão. Vai brigar por ela. Faz o domínio com o número 5, Ítalo. Joga pelo meio com o Cauã. Recupera a bola a equipe do CSA. Agora é contra-ataque. Vem chegando a equipe azulina. Se complica todo, chega a marcação. Mas consegue dar progressão na jogada. Vem chegando a equipe do CSA pela ponta esquerda. Leva lá, vai gastar o tempo como pode a equipe azulina. Tentou uma graça, jogada de X1. Saiu com bola e tudo. É tiro de meta a favor da equipe do M10. A cobrança. Goleirão Anderson. Na categoria. Tentou domínio o garoto Marcos Vinícius. Sumido no jogo da equipe do CSA. Felipe Barros. Bola em jogo. Jogo perigoso. Recupera a bola a equipe do M10. Tenta trabalhar Gabriel lá pela esquerda. Chega na marcação. E a Pelgredino pega. Falta e amarelou para ele. Amarelo para o defensor da equipe do CSA. E edição nunca.
folhada, viu? Pega essa no gol! O cronômetro marca 36 minutos do segundo tempo. O placar M10-0, CSA-2. Mas agora o M10 tem chance na bola parada. Assim tá chegando a equipe do M10, sempre na bola parada, levando perigo a meta do goleirão Vinícius. O professor Crisano já chama a atenção ali do empurra na área. Autorizou a cobrança de perna direita, bola na barreira, pega na sobra. De primeira, o chute fraco demais. Melhor pro goleirão Vinícius, camisa número 1. E agora gasta como pode o tempo regulamentar na segunda etapa. Sai jogando a equipe do CSA. Não tem pressa, tá com o placar confortável, trabalha a bola. Na categoria, garoto mais 10. Tá jogando, recebe a frente, acelera o CSA. Chegou atrasado, deu vantagem. O passe em profundidade vinha chegando o CSA, mas estava em impedimento. No lance atrasado, amarelo por camisa número 4. Gabriel, defensor da equipe do M10. Vamos para mais uma substituição do lado da equipe do CSA. Quem entra por ali é o zagueirão Caio Leandro, defensor da equipe azulina. Bola em jogo. O passe em profundidade, corte parcial. Vai brigar por ela aqui o CSA. Chega na marcação, bola tá vindo no ciclo central. Vai brigar por ela o Ronaldo da equipe do M10. Faz o domínio, aberto pela direita, tenta sair jogando no passe. Invadiu a intermediária, fez a triangulação, vem chegando aqui o CSA. Quem sabe o chute fora da área. Mas ligadaço também o Gabriel, o defensor da equipe do M10. Cochilou, vem chegando o garoto Moisés da equipe do CSA. Recupera. Quem vem por ali é o garoto Pedrão. Na categoria sai jogando o CSA, Caio Leandro. Sai jogando o zagueiro da equipe do CSA. Bola à frente, deixou o primeiro, o segundo, o terceiro para trás. Achou um passe, recebeu, veio o chute. Tiro de meta a favor do M10. Quando o cronômetro marca 40 minutos jogado na segunda etapa. Já estamos aproximando dos minutos finais de jogo. A equipe do CSA vem vencendo pelo placar de 2-0. É, começa a esquentar os ânimos ali. Entre os atletas, chega a turma do deixa disso. Bola à frente. Caiu o Leandro, fez o quarto parcial para a equipe do CSA. Tentou o domínio Moisés. Recupera a equipe do M10, aberto pela ponta direita. Trabalha Cauã. Aberto para Darlan. Falta no círculo central, marcado pelo professor Crislânio. Ítalo. Aberto, trabalha com a lateral esquerda. Tenta o domínio. Passe, complica o lateral da equipe do M10. Ficou reclamando de um toque ali, vai cair no chão, atrás do M10. Esse é o buceta pela cara do cara. Mas o professor Crislânio marcou falta a favor da equipe do M10. Ei, tem que ter gás de M10 para não estar 60.
É falta lá na intermediária do setor ofensivo pela ponta esquerda que vem chegando a equipe do M10. E você vai ligadinho aqui na Faf TV. Já se inscreve no canal, já curte esse vídeo. Vem chegando. Cruzamento, não saiu errado, goleirão! É, saiu mal o goleiro Vinícius. Saiu de soco, acertou apenas seu companheiro de trabalho. Assinalou a professora Jéssica Alves, assistente número 2. Escanteio a favor da equipe do M10. Pode ser agora na bola parada. Quem sabe no escanteio. A equipe do M10 pode diminuir o placar do jogo. Ajeita com carinho o garoto Cauã, camisa 8 da equipe do M10. Pra mandar essa bola na área, autorizou a cobrança de perna direita, o toque. Corte parcial, quem vai pegar a sobra é da equipe do M10. Era o garoto Darlan. Sem brincadeira, ripa pra frente. O defensor da equipe do CSA. Faz o domínio, garoto Pedro. O passe errado, já interceptado. Foi com força excessiva. Vem o professor Crislânios, puxa o cartão amarelo. E amarelou pro atleta do M10. Foi com força excessiva, professor em cima, já marcou, aplicou o cartão. Começa a ficar pendurado alguns atletas da equipe do M10. Amarelo pro camisa 5, Ítalo. Pra equipe do M10. Autorizou a cobrança. Vem a batida. Rolou curtinho. Sai jogando, tocando a equipe do CSA. Invadiu a grande área. Veio o cruzamento no primeiro pau! Suficiente para tirar o goleirão antes da jogada. E a bola morreu no fundo do gol. Agora o cordão balançou e o placar mudou. M10-0, CSA-3. Apita o professor Crisânio, reinício de partida. A equipe agora do CSA vence pelo placar de 3-0 sobre a equipe do M10. Tenta sair jogando a equipe do M10 Rio Largo. O garoto Ronaldo sai jogando com o Pedrão. Esse rapaz aqui embarcou o outro. Da esteira lá, né? É. Verde. Marcou o gol. Esse rapaz aqui, lateral. De novo. Trabalha a bola, a equipe do M10. Está jogando na qualidade. Vem um garoto Darlan. Bom passe, inversão de bola para a equipe do M10. Quem sabe agora acelera o jogo. Vai tentar, quem sabe, um golzinho de honra. No passe interceptado pelo zagueirão Caio Leandro. Sai jogando na qualidade. Zagueiro bom da equipe do CSA. Já liga o contra-ataque. Não consegue o domínio. Recupera a equipe do M10. É o Gabriel que sai jogando. Ítalo. Para Cauã. Tenta acionar o garoto Ronaldo. Melhor para o sistema defensivo da equipe do Centro Esportivo Alagoano. Aciona o corredor. Chega! E chega a guerra. Arremesso lateral à equipe do M10. O jogo. Novo arremesso lateral para a direita.
Recupera a bola do CSA. O passe pelo círculo central. Vai avançando o camisa 19, Felipe. Na habilidade, passou no meio de dois. Tentou o passe errado. Mandou atrás do seu colega. Na categoria, faz o domínio. Chega a marcação da equipe do M10. Aciona o garoto Gabriel. Vai acelerar o jogo. Vem chegando você ligadinho aqui. Gabriel tentou o chute. Prensado pelo sistema defensivo da equipe do M10. Ele recuperava, fez a carga por trás. Segue o lance. Vem chegando a equipe do CSA. Invadiu para a ponta esquerda. Tá no chute frontal. Invadiu a grande área. Veio o cruzamento. Tiro de meta a favor da equipe do M10. Já estouramos o tempo regulamentar. O cronômetro marca 46 minutos jogado aqui na segunda etapa. A equipe do CSA vem vencendo pelo placar de 3-0, mas a equipe do M10 vem tentando buscar. Quarenta e sete minutos jogados. E você acompanha tudo isso logo mais à tarde. Teremos mais jogos aqui pela FAP TV. É a terceira rodada do Campeonato Alagoano Sub-17 pela FAP. Cauã inverte tudo lá pela ponta esquerda. Recebe livre de marcação. Vai mandar a bola na área. Olhou de perna esquerda no primeiro pau. Corte parcial. Recupera a bola. Vem sendo Gabriel. O chute! Penalidade máxima! Amarelo para João Vitor. O garoto Gabriel aproveitou a chance na entrada da grande área. Encheu o pé, o zagueirão da equipe do CSA esticou o braço, evitando a progressão do lance. E o pênalti está marcado, quem sabe agora a equipe do M10 pode diminuir o placar do jogo. Agora o silêncio toma conta aqui do estádio. Todo mundo na expectativa, na cobrança do garoto camisa número 6. É o garoto Pedro que tem a responsabilidade. É o garoto Cauã, camisa número 8. Todo mundo na expectativa, na torcida pro garoto na cobrança do pênalti. O goleirão Vinícius na expectativa, concentrado. Autorizou a cobrança. Vem o garoto Cauã, de pé na direita, tomou um espaço largo. Pra fora! Perde o pênalti o garoto Cauã. Uma chance de ouro para toda a equipe do M10. A torcida fica na bronca após o desperdício. Quando apita o final de jogo, a equipe do CSA venceu a equipe do M10 pelo placar de 3-0 na terceira rodada do Campeonato Alagoano Sub-17 2024. Você acompanhou tudo isso ligadinho aqui na FAP TV.
Obrigado você que nos acompanhou nessa partida pela manhã aqui no Estádio Universitário. O placar do jogo, M10-0, CSA-3, jogo bom de bola. A equipe do M10 desperdiçou no último lance um pênalti, numa bela cobrança. O goleirão foi nela, mas tirou demais do goleirão Vinícius e a bola foi para fora. E assim que acabou a partida pelo professor Crislane dos Santos. Logo mais à tarde, você confere também aqui jogos simultâneos pela FAF TV. Teremos o Atlético São José enfrentando a equipe do São Sebastião. O Asa recebe a equipe do Canoense. O NEC recebe o DZM Passo. E o Guarani de Paulipoeira recebe o Azul Rádio União aqui mesmo no estádio da UFAL. E você vai acompanhar todos esses jogos ao vivo na FAF TV. Um abraço a todos e até uma próxima oportunidade.